Fala pessoal, esse é um vídeo mais debatendo, mais um dos vídeos que a gente vai debater os conceitos, né, as ideologias. Eu estava vendo, né, lendo um site, lendo umas notícias, como eu faço sempre, e me deparei com uma ideologia, um texto, né, debatendo a relação entre o coletivismo e o individualismo, né? Esse texto, ele era muito esquisito, né? Ele era um texto muito unilateral, que pegava uma via só e tratava o individualismo como uma coisa maravilhosa e o coletivismo como uma coisa horrível, né? Isso me fez pensar, né? O que que as pessoas têm esse grande hábito, né, de induzir o que elas estão dizendo ou o que elas estão querendo dizer a partir de um ponto de vista específico? Uma ideologia, quando ela existe, quando ela é específica, ela não tem somente um ponto de vista ou ela não tem somente um caminho, né? Ela pode se diversificar, pode, mas quando a gente vai trabalhar uma ideologia, a gente também tem que entender que ela é muito maior que isso. A partir disso, então, eu resolvi explicar e debater a diferença, né, e o que tem esses dois lados, o individualismo e o coletivismo. E debater também, não só, né, explicando essas ideias e conceitos, a relação deles com a sociedade existente, né, passada e futura. Vamos lá. Vou apresentar primeiro os conceitos e depois a gente fala deles. Vamos começar pela questão do individualismo, né? O individualismo, então, ele é proposto o quê, né? Ó, fala lá, né, no conceito que eu apresentei, você pode olhar em dicionário de qualquer coisa, fontes que você vai chegar a algo parecido a isso. Então, o individualismo é um conceito político, moral e social, né? Então, você não pode excluir o individualismo de um conceito maior, ele não é uma coisa única, ele é toda uma divisão de coisas específicas, né? Ele faz parte de um grupo de ideias que gera o conceito individualista, que exprime a afirmação da liberdade no mundo frente a um grupo, né? A sociedade é o Estado. O que o conceito de individualismo ele apresenta? Ele está dando uma valorização específica ao indivíduo particular frente a todas as outras coisas. Esse é o conceito de individualismo, né? Em momento algum, o individualismo como ideologia base, ele diz que você não tem que se preocupar, não tem que agir a favor dos outros, ou que você tem que negar a existência de uma sociedade em conjunto para você cuidar de si, né? Ele coloca você, né, o indivíduo, a liberdade, né? Lembrando que individualismo tem a ver com a questão da liberdade. Ele está focando nessa estrutura de que o indivíduo ele coloca as suas preocupações, a sua visão acima dos outros. Aonde que eu contrário, né? Onde começa essa estrutura liberal, essa estrutura de liberalismo? Isso tem uma grande relação com o Renascimento, né? Aonde o Renascimento ele veio apresentar essa nova estrutura social, essa nova estrutura ideológica, aonde o indivíduo coloca-se, né? Coloca a sua aptidão, as suas capacidades, as suas necessidades acima da sociedade. Se você avalia uma sociedade antes do Renascimento, né, pré-nascimento ou passada mesmo, você vai encontrar uma sociedade grega, por exemplo, que a vontade do todo é mais importante que a do indivíduo. Se você conhece a história do Sócrates, você vai ver que o próprio Sócrates ele alega, né, no Na Apologia Sócrates do Platão, é dito que ele fala exatamente isso, quer dizer, se é a vontade do povo que eu morro, eu vou morrer. Ou seja, ele coloca a vontade da sociedade acima da própria, colocando o certo como o que a sociedade põe certo, não o que ele acha certo, porque o que ele acha certo é o que a sociedade acha certo, né? Então, existe uma relação muito forte do grupo, né? A democracia, né, na grega era muito forte, muito resistente para os gregos. Daí você busca aí que você vai entender melhor. E isso
né, essa estrutura tem um lado bom, é inegável, né, porque o indivíduo ele não pode deixar de ser quem ele é, ele não pode deixar de ter o próprio pensamento, ele não pode negar a própria estrutura ideológica, né, ele tem que se preocupar com ele, preocupar com o que ele pensa, se preocupar. Isso é indiscutível, né? O indivíduo antes de ser grupo, ele é individual, né? Ou se você pensa numa estrutura de liberdade natural e civil, como pregam os contratualistas, você vai ver que existe toda essa necessidade do indivíduo inserido numa sociedade ter uma individualidade particular para que também ele possa participar da individualidade, né, do grupo. Uma coisa não é desligada da outra. Qual é o grande, né, isso é as questões importantes do individualismo. O que é a questão ruim no individualismo, né? Quando eu dou aula, eu sempre explico para os meus alunos uma coisa importantíssima, que é a relação entre ideologia e prática. Uma coisa é você ter uma ideologia que funciona, que é bonita, que é perfeita, aonde você vai ter toda uma estrutura que se adequa ao mundo ideológico, e outra coisa é a prática. O que que ocorre, né? A prática do individualismo, ela se torna o egoísmo, o egocentrismo. Então, o indivíduo que se utiliza muitas vezes do individualismo de forma errada, de forma deturpada, ele para de pensar que não só a sua liberdade ela é importante, assim como o coletivo é importante, porque ele depende do coletivo. Então ele passa a cuidar somente de si, somente da sua existência, como se a existência alheia não importasse. Então os meus desejos são mais importantes. Se você pensa numa estrutura onde o indivíduo é completamente individualista, né, você tem uma estrutura social que não vai funcionar, né? Por que que ela não vai funcionar? Você imagina um cara que gosta de matar, resolvendo sair por aí matando todo mundo, né? Ele vai destruir tudo, vai matar tudo, vai dominar tudo. E isso é uma situação que não é boa, né? Ou um próprio, se você pensar por um ponto de vista, a Coreia hoje em dia ela é completamente individualista do ponto de vista administrativo, né? O aquele que administra a Coreia, ele é um individualista, aonde ele coloca todas as suas necessidades acima da de todos e tudo que todos devem fazer é o que ele acha certo, né? Ele impõe a própria vontade em cima da vontade dos outros, porque ele é um indivíduo que pensa somente em si e somente nos seus próprios desejos, né? Então, lembrando sempre que todo sistema ideológico ele pode ser corrompido, todo sistema ideológico ele pode ter uma base de um jeito e ser produzido de outro, né? As duas coisas não necessariamente elas estão realmente ligadas, né? Aquilo que eu faço e aquilo que eu digo. É só você pensar num pai e numa mãe. Um pai e uma mãe, ele ensina um monte de coisa para os filhos que muitas vezes eles mesmos não fazem, né? Por quê? Porque ele prega o que é bom e no hábito dele ele tem as realidades humanas dele que nem sempre são o que é o melhor, né? E aí vamos ao conceito de coletivismo, né? O conceito de coletivismo ele também é mal entendido, né? Porque a ideia do coletivo, você deixar, né? Vamos, ó, vou ler, mais fácil, né? Coletivismo é qualquer perspectiva filosófica, política, religiosa, econômica e social. Então perceba que essas duas estruturas políticas, sociais, individuais, elas estão ligadas à mesma coisa, então elas sempre vão estar em debate, porque elas vão se confrontar, até porque elas são ideologias diferentes, que enfatiza a interdependência de todos os seres humanos, né? O coletivismo salienta a importância da coesão no seio dos grupos sociais. E em alguns casos, prioridades dos objetivos do grupo são mais importantes que os objetivos individuais. Os coletivistas muitas vezes concentram seus objetivos em comunidades, sociedades, nações ou país. O que que é importante a gente perceber aqui? A estrutura do coletivo, né, do coletivismo,
está ligado a muitas ideologias políticas, ela prega, ela crê que os indivíduos eles têm que, antes de tudo, que é o oposto, né, nesse ponto do individualismo, colocar as suas necessidades acima, as necessidades do coletivo acima das suas necessidades. Ou seja, a necessidade do grupo tem que ser maior do que a necessidade do indivíduo. Isso tem uma estrutura boa se você pensar numa sociedade assim? Claro, né? Porque se você pensar assim, a necessidade de uma sociedade é se alimentar, então todos os indivíduos necessitam de alimentação, então a gente vai distribuir para todos os indivíduos de uma forma justa e igual, aonde nenhum indivíduo fique sem, né? Que é diferente de uma sociedade individualista, onde o indivíduo vai pensar assim: ah, não, eu vou guardar para mim, porque no futuro eu posso ficar sem, dane-se os outros, porque os outros que se virem para conquistar o que é deles, né? O coletivismo, ele vai pregar a ideologia de que a gente precisa de educação de qualidade para todos os indivíduos, porque todos os indivíduos necessitam estar num mesmo patamar ideológico para ter as mesmas oportunidades. O individualismo vai dizer: não, eu vou educar somente o meu filho, né? Meu filho vai estudar numa escola que custa 5, 10 mil reais, enquanto o filho dos outros que não tem dinheiro, que se virem, eles que trabalhem e consigam sustentar os próprios filhos, né? Então, a estrutura estatal de uma e de outras coisas, elas são muito uma frente à outra. Mas é claro que qual é o grande, mas é claro que qual é o grande, a grande, a grande equívoco no coletivismo? Você acreditar que, ao dizer que você está dentro de uma estrutura coletivista, você deixa de ser individualista, né? Em momento algum ali está falando que você não vai pensar em si, até porque pensar em si também é pensar no outro, e pensar no outro também é pensar em si, né? Do meu ponto de vista agora, a grande falha que as pessoas encontram quando elas debatem essas duas coisas, como eu disse lá no começo, é uma visão unilateral, né? Você olhar assim: ou eu sou o coletivista ou eu sou o individualista. Nós, no fundo, somos as duas coisas, né? Mesmo o indivíduo, muitas vezes, que faz caridade, ele é um indivíduo individualista, porque ele está pensando, às vezes, na promoção que ele vai ter, ele vai pensando no, nas coisas que ele pode ganhar, no próprio ego de se sentir bom porque estou ajudando os outros, né? É claro que eu estou indo para um exemplo um pouco exagerado, porque eu acho que o exagero, ele também ajuda a você entender. Se você pega uma paródia, você pega um filme, eles são exatamente essa estrutura exagerada, que era o que os gregos faziam, né, nas suas comédias, nos seus dramas, esse exagero do indivíduo para você entender o indivíduo em menor escala. Eu acredito que você necessita do seu individualismo, você necessita do seu espaço, das suas estruturas, das suas coisas, ao mesmo tempo que você também necessita de um coletivismo, né? Eu não posso, por exemplo, deixar de me preocupar com o maior e deixar de lado o menor, né? Eu não posso: ah, tudo bem, eu sujar a água hoje porque amanhã eu não vou estar vivo, né? Eu não posso, até porque eu não sei se eu vou estar vivo ou não, né? A não ser que eu tenha uns 90 anos, provavelmente em 30 anos eu não estarei vivo, mas na minha idade isso não vai acontecer. As chances de eu viver mais 30 anos são grandes, né? Se nenhum aluno me matar no meio do caminho. É brincadeira. Isso aí tem, né? Pra quem tem minhas aulas entende a brincadeira. Mas o que é importante se entender entre as duas coisas, né? Por mais que elas sejam opostas, aparentemente, elas podem ser duas fontes ideológicas complementares, né? Eu posso sim pensar no, de um ponto de vista individualista, pondo certas coisas acima, do mesmo jeito que eu posso ser coletivista e não deixar de ser individualista. É claro que é muito mais difícil um indivíduo individualista conseguir viver num coletivismo do que um coletivista viver num individualismo, juntando as duas coisas. Porque o individualismo, ele é uma estrutura ideológica que diretamente exclui a individualidade, a coletividade, né?
Ele está pensando no particular e não no todo. O coletivismo, ele não exclui o particular, ele só põe o coletivo acima do particular. Por quê? Porque a partir do momento que eu vivo em sociedade, eu necessito da sociedade, né? Uma brincadeira que eu sempre faço com os meus alunos é dizer assim: você cozinha, você planta, você limpa a sua própria água, você faz o saneamento. Se você não faz tudo isso, como você alega ser um indivíduo que consegue viver sozinho no mundo? Ah, não, mas se eu trabalhar, eu tiver dinheiro. Mas para trabalhar você precisa do quê? Você precisa de uma sociedade, você precisa de um coletivo. Não existe individualidade, não existe um coletivo para gerar a individualidade, né? Se eu não tenho pessoas que produzem, eu não tenho produtos para comprar, né? Se eu não tenho pessoas que trabalham, eu não tenho pessoas, eu não tenho coisas, eu não tenho serviço, eu não tenho nada. Então, a ideia da existência de um coletivo é muito importante. Ah, mas está todo mundo pensando só em si e lutando por si. Pode ser, a gente pode viver numa sociedade totalmente individualista, né? Mas será que isso é o melhor para a sociedade? Porque se o conceito de sociedade é os indivíduos juntos pelo bem de todos os indivíduos, como que eu posso impor o um individualismo acima de um coletivismo? É claro que as duas correntes podem ser utilizadas, as duas correntes são ideias específicas, mas você tem que entender o quê? O bom e o ruim das duas coisas. O coletivismo exagerado, vamos lá, né? Eu falei do individualismo corrompido. Existe um socialismo corrompido? Existe um coletivismo corrompido, que é onde os indivíduos passam a deixar de ter para ser igual. Isso é errado, né? Você nunca, como alega o Platão, por exemplo, que cada indivíduo é diferente do outro, então cada indivíduo tem que ter uma função específica na sociedade. Se você pensar isso, se os indivíduos são diferentes, eu não posso ao mesmo tempo tratar igual. Ser coletivo também não é tratar igual. A partir do momento em que o conceito de coletivo se corrompe, se deturpa e acredita que todas as pessoas têm que se encaixar num padrão específico para estar igual à sociedade, esse coletivismo está errado. É porque o coletivismo, ele também é aceitar as diferenças, né? Que é o que diria o individualista, né? Há um sistema individualista onde todo mundo pode ser diferente de todo mundo e todo mundo estar livre para todo mundo. Sim, só que se você pensa numa sociedade atual, que é uma sociedade que alega-se, né, onde os indivíduos têm a própria meritocracia, onde os indivíduos têm o direito de se destacar porque é o esforço pessoal, é o individual, todo mundo quer ser igual, todo mundo quer ter o mesmo celular, todo mundo quer ter a mesma roupa, ou seja, né, o individualismo está tornando os indivíduos iguais, porque ele é corrompido, ele é exagerado. E um coletivismo exagerado faz a mesma coisa, torna todo mundo igual. No fundo, as duas estruturas, tanto individual quanto coletiva, quando elas vão para um extremo, que eu chamo de, né, deturpados, que eu chamo de errados, que eu chamo de ideologias extremistas, eles se tornam a mesma coisa, né? Porque eles querem manipular todos os indivíduos para eles se tornarem um. Continuar controlando todos eles. A manipulação e a alienação, elas são fundamentais em qualquer desestruturação de ideologia, né? Qualquer ideologia, ideologicamente falando, ela pode ser perfeita e bonita. Na prática, elas são diferentes. Isso ocorre com a ideia de individualismo e coletivismo. Certo? Valeu, até